solução na prática na Fispal Tecnologia 40 anos também é solução em empacotamento para empresas de todos os portes. E é isso que nós vamos conferir agora. Eu sou Lilian Beise, especialista de mercado, e eu estou visitando o stand da Cetro. E tenho aqui ao meu lado o Leonardo Melo, que é o CEO da empresa. Tudo bem, Leonardo? Tudo bem, um prazer falar com vocês novamente. Mais uma edição da Fispal. Mais uma edição, e eu sei que vocês têm um produto aqui que está sendo um sucesso. Me conta um pouquinho sobre ele. Olha, todos os anos a gente usa a Fispal como uma linha do tempo para novos negócios, novos produtos. E esse ano, mais uma vez, a Cetro se posicionando como uma empresa que atende o pequeno, médio e grandes empreendedores, a gente lançou uma linha nova para o público de pizzaria. São fornos de pizza em tamanhos menores, com designs inteligentes. E o mais agradável foi que grandes indústrias comprando máquinas, as próprias pessoas se interessavam por esse produto também. Mais uma vez, mostrando a sinergia do nosso negócio. É o que a gente gosta de fazer, atender dentro do mercado vários tamanhos de empresas, desde o grande empreendedor até o pequeno empreendedor que está começando. A Cetro tem essa solução, esse mundo de possibilidades para o empreendedor brasileiro. E Leonardo, você usou o termo design inteligente. Explica um pouquinho para a gente aqui, o pessoal da Solução na Prática, o que é um design inteligente? Olha, por exemplo, numa linha de produção hoje, as fábricas trabalham de uma forma que ela pensa numa solução de máquina. Nós pensamos uma solução para o cliente. O pequeno e médio empreendedor, quando ele está crescendo, ele cresce à medida que as suas vendas aumentam. Então, necessariamente, ele não tem uma infraestrutura necessária, um espaço adequado, de repente um barracão muito grande. A gente faz máquinas modulares, pensando que ele possa crescer e escalar o negócio degrau a degrau. Então, em vez de fazer uma grande linha, a gente adapta pequenas máquinas para que, dentro da realidade, daquele momento do empreendedor, ele consiga investir num preço acessível, num tamanho acessível. Então, o design da máquina impacta na condição de poder fornecer aquele equipamento para aquela necessidade do que o cliente tem naquele momento. Equipamentos customizados, isso é muito legal. É isso daí, porque seria bom se todo mundo já tivesse um espaço preparado, uma infraestrutura preparada, seria o ideal, mas não é a realidade do nosso país. O empreendedor brasileiro, ele vai se adaptando ao mercado, criando novas possibilidades, e a Cetro vai navegando junto com esse empreendedor, observando o que ele traz de necessidade, adaptando e customizando para que eles possam ser atendidos da melhor forma possível. E você, como um tradicional expositor da Fispal Tecnologia, deixa uma mensagem para a gente de 40 anos. Olha, eu posso dizer que eu ainda sou novo, a nossa empresa tem 12 anos de Fispal, mas cada ano que vem fica melhor, o público fica mais qualificado, e olha o tanto de gente que passou pelo nosso stand. Ontem praticamente colapsou a nossa estrutura de tanto cliente, todos vieram para negócio, para conversar, para network. Eu posso afirmar que a Fispal não é a melhor feira, ela é a única feira de negócios, segmento de máquinas e equipamentos para embalagem. Muito obrigada, esse depoimento é fundamental para nós. Parabéns pelo lançamento da Cetro. Eu que agradeço, estamos juntos sempre. Ver um expositor com tanta novidade, com tanta tecnologia embarcada e ainda tão feliz por estar participando de mais uma edição da Fispal Tecnologia é o melhor presente que nós poderíamos ter nesses 40 anos. A Fispal Tecnologia é palco para isso, é palco para inovação, é palco para tecnologia, é palco para conexões que transformam vidas.